Está começando agora o programa Laços da Terra para todo o Brasil. E hoje eu vou levar vocês para uma aventura fantástica. Vamos conhecer a Caverna do Diabo, um lugar maravilhoso que fica no Parque do Petar, no estado de São Paulo. Para você que gosta de aventura, me acompanha nessa. Nosso destino hoje é o Vale do Ribeiro, em São Paulo, na região da cidade de Eldorado. Vamos conhecer o Parque Estadual da Caverna do Diabo, um dos vários parques mantidos pela Fundação Florestal do Estado de São Paulo. O local é uma enorme área de Mata Atlântica muito preservado, que abrange diversos municípios. A unidade possui uma grande infraestrutura com restaurantes, biblioteca, banheiros e apoio para os turistas. Para entender melhor o que é isso tudo, vamos conversar com o Ives, o gestor do parque. O Ives é o gestor do Parque Estadual da Caverna do Diabo. Um lugar, um pedaço de Mata Atlântica maravilhoso, muito preservado. E aí vem a minha conversa. Primeiro, obrigado por receber o Laços da Terra aqui, Ives. Não deve ser fácil cuidar de uma extensão dessa de Mata Atlântica, né? É verdade, aqui nós temos uma área com 40 mil hectares, então abrange 4 municípios. Aqui temos Eldorado, Cajati, Iporanga e Barra do Turvo. Então o município é um parque muito extenso, com muitas áreas para se preservar. Mas nós temos apenas um único núcleo de visitação, que é este aqui, que é o núcleo Caverna do Diabo. Caverna do Diabo. A Caverna do Diabo, como é que surgiu esse nome? Porque tudo tem uma história, né? Surgiu Caverna do Diabo, como é que aconteceu isso, você sabe? Olha, isso data da década ainda de 70, início de 60 mais ou menos, porque aqui era conhecido como Gruta da Tapagem, mas comercialmente começaram a vender como Caverna do Diabo, então esse nome ficou muito comercial. Acabou ficando Caverna do Diabo. É, conhecido como Caverna do Diabo, até realmente isso ser decretado, né, como nome oficial do local. Nome oficial. A Fundação Florestal tem um papel muito importante nisso tudo. Ela, aliás, vai a dica para vocês que estão assistindo. Você que quiser, entre no site da Fundação Florestal, tá? E conheça vários parques que você pode visitar no estado de São Paulo. O Parque Caverna do Diabo possui o plano de manejo espeleológico. Então, nesse documento, ele justamente norteia os roteiros de turismo que são abertos, o número de visitantes para cada um desses roteiros. Então, a gente tem, sim, um ordenamento do turismo, né? É importante dizer que a Caverna do Diabo ela faz parte do mosaico de unidades de conservação do Jacupiranga. Então a Caverna do Diabo está inserida num contexto maior com outras 13 unidades de conservação, né? Então uma delas importantes aqui para a nossa região é a APA Quilombos do Médio Ribeira. Então no entorno aqui do parque a gente tem mais de 10 comunidades quilombolas que interagem com a caverna, sobretudo com relação ao turismo. Então muitas pessoas que trabalham aqui no núcleo hoje são os monitores ambientais. Então, pessoas que adivinham, por exemplo, da extração ilegal do palmito, da caça, do aprisionamento de aves, hoje estão aqui fazendo esse trabalho de mostrar justamente essas belezas naturais. Nós temos aqui observadores de aves, então nós temos aqui os monitores, todos eles que estão prestando esse serviço para a gente. Vocês envolvem a comunidade do entorno e tiram eles da atividade ilegal e dão para eles um emprego. Um emprego certificado, um emprego mais correto para eles tocarem a vida. Sim, eles têm então com o parque gera uma oportunidade de trabalho, então seja dentro do restaurante, seja com a monitoria, né, então os próprios funcionários do parque, né, ligado ao estado, então todos daqui são moradores da região de entorno. E gera renda para a comunidade e mantém a comunidade no lugar dela. Exato. Você falou sobre espécies de pássaros. Você sabe mensurar para mim os números, quantas espécies de pássaros tem aqui, de animais, a fauna e a flora aqui parece ser riquíssima a Mata Atlântica, né? Eu não tenho dados precisos porque a gente ainda não fez o plano de manejo específico ainda do mosaico de Jacupiranga. Então o que a gente tem aqui são levantamentos por ornitólogos, pessoas que vêm esporadicamente e pesquisadores.
mas a gente já tem mais de 150 espécies cadastradas de aves. Né? Enfim, a diversidade ela é muito grande. Anfíbios a gente deve ter mais de 80, 100 espécies, enfim. A gente acompanha o que se tem na... Não existe um número oficial, mas existe esse número de pesquisadores De pesquisadores e a gente se insere no contexto da Mata Atlântica, que aí a gente tem essa mesma diversidade. Agora, uma pergunta que também é relevante fazer para você. Vocês recebem aqui, parece, pesquisadores que vêm estudar a parte de botânica, fauna, flora, tudo isso. Vocês também têm esse trabalho aqui, né, Ives? Sim, sim. Todo pesquisador que tem interesse em realizar estudos por aqui, ele precisa, obviamente, apresentar um projeto, submeter isso a uma comissão, que é o que a gente chama de COTEC, e aí a gestão faz a aprovação desse projeto. Mas a gente sempre incentiva que haja pesquisas na nossa região. Bom, eu quero te agradecer à Fundação Florestal pela atenção, pelo carinho, e fica aí a dica para você. Aqui tem uma coisa, nós como programa de televisão, para poder vir aqui, nós precisamos de uma autorização especial. Não é possível você chegar aqui simplesmente e querer fazer uma filmagem ou fazer fotos comerciais. É preciso conversar com o pessoal em São Paulo, na comunicação da Fundação Florestal. Mas é possível, desde que você converse, desde que você faça um prévio agendamento. Tá aqui o Ives, que recebeu a gente com uma baita de uma simpatia, uma baita de uma presteza. Mas agora, meu companheiro, eu quero ver a tal da Caverna do Diabo. No receptivo onde chegamos, você caminha por cerca de 300 metros até chegar à entrada da caverna, em meio às árvores, em um caminho de pedras muito bonito, e tem a oportunidade de observar bem de perto a rica natureza desse lugar. Nós estamos indo para a Caverna do Diabo e o nosso guia aqui é o Duca. O Duca é um monitor que já está aqui há mais de 10 anos. Você mora aqui no entorno, né? Eu moro em uma comunidade quilombola, aqui bem próximo, né? Uhum. Um dos critérios nossos aqui da nossa associação de monitores é que o cara seja morador local. Local. E de preferência da comunidade quilombola, né? Tem muitos quilombos por aqui? Na região a gente tem mais de 11 comunidades quilombola, né? São muitos. Aqui na região de Eldorado, né? E a gente tem aqui integrante da nossa associação de monitores 6 comunidades quilombolas. 6 comunidades. Você também é observador de pássaros aqui, né? Tem muita coisa bacana aqui que dá para quem vem, quem gosta de observar pássaros, tem opção, né? Sim, já faz 8 anos, né, que eu faço observação de aves aqui. A gente monitora ninho de várias aves. Um dos nossos principais atrativos aqui é o gavião de penacho, né? Tem muitos por aqui? Tem muitos. A região é conhecida como o Reduto dos Grandes Gaviões, né? Porque aqui a gente registrou várias espécies. Inclusive a gente registrou o Iraçu falso, que é a falsa arpia, né? Que ele é um bicho mais de brenha de mato, ele não fica muito nas alturas. A gente registrou aqui dentro da unidade. Porque aqui tem arpia também, né? Não, arpia não tem registro, não, né? Não tem registro. Mas o Iraçu ele é bem mais raro do que a arpia, né? Nosso guia diz que é possível observar diversas espécies endêmicas daqui, como a tovaca cantadora, o manacus, o caburé miudinho, o pica-pau rei e muitas outras espécies de pássaros. Aqui é a entrada da Caverna do Diabo, mas não é como nas outras cavernas, né, Duca? É diferente. É diferente. Essa caverna aqui, por exemplo, a maioria que vocês visitaram, vocês entraram pela Ressurgência, por onde o rio sai da caverna. Uhum.
É diferente das outras, a gente vai entrar pelo sumidouro, onde o rio está entrando dentro da caverna. Né? É bem interessante que você vai seguindo o rio, né? Não vem acompanhando o rio de cima para baixo. Então, por exemplo, as outras é muito mais fácil, quando tiver uma tromba d'água, fica muito mais fácil para você sair de dentro dela. Sair de dentro dela do que aqui. Do que aqui. Então, bem... Aqui também tem aquele problema de dar tromba d'água e ter cabeçada de todo encher d'água, não? Não tem isso daí, porque a gente está bem no topo da serra, né? A gente não está no pé da serra. Então, o volume de água não dá para isso. Não dá para isso. É muito mais fácil você pegar uma tromba d'água numa caverna que entra, que sai a água, do que nenhuma que está entrando. Tá entrando. Entendeu? Brasil 2021. Ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil. A formiga cortadeira trabalhava bem contente, eis porém que de repente certa coisa apareceu. E mesmo com a garoa ela então não vacilou, e para o formigueiro logo logo transportou. É a isca resistente que de cara foi matando. E nessa briga com a formiga, a isca resistente à umidade sempre sai ganhando. Produtor que usa Dinagro S resistente à umidade dorme tranquilo, pois sabe que vai produzir durante o ano todo, mesmo com a chuva e o orvalho da manhã. Compre agora em nosso site a isca que repele a água sem alterar sua estrutura e atratividade. Dinagro S resistente, sinônimo de tranquilidade. Dinagro. Olá, meu amigo lojista, eu tenho um recado para você importante. Vem chegando aí as festas de final de ano e logo, logo, o carnaval. Então não perca negócio. Entre em contato com a Gripa Náutica pelo telefone 16-3974-8766 e faça sua encomenda de capas, capotas para barcos, acessórios, capas de jet ski. Temos uma linha completa para atender você, inclusive com produtos sob medida. E não vá perder negócio. A Gripa Náutica está pronta para te atender pelo telefone 3974-8766. Esperamos por vocês. Oi, gente. Eu sou Almir Sater e também estou aqui no Laços da Terra. Laços da Terra. Oferecimento. Dinagro Agropecuária. Gripa Camping e Náutica. Na entrada, a caverna já impressiona pela sua beleza. Você caminha por passarelas de concreto que proporcionam um enorme conforto e segurança para observação. Sem falar nas luzes estrategicamente posicionadas, que produzem um espetáculo único para quem visita o local. Que eu estou notando aqui, é que aqui na caverna tem luz e tem passarelas também bem feitas de cimento e tudo mais. Só essa caverna que tem esse tipo de situação aqui no estado de São Paulo, né? Essa caverna ela foi praticamente preparada, né, para qualquer tipo de público. Inclusive a gente faz visita aqui, usa muito a força, né, para fazer a visita com cadeirante. Em qualquer outra caverna. Quer dizer que aqui vocês recebem cadeirante também? Recebemos cadeirante, né? Pessoas idosas, crianças. Então é uma caverna preparada. Ela não está preparada totalmente ainda para o cadeirante, mas a gente faz o que pode, proporcionando um pouco de alegria, né, para essa pessoa. É um negócio mágico, né? Não dá para descrever. Qual é a profundidade que o visitante pode visitar aqui? São 600 metros, que é a parte aberta para o público, né? E a caverna tem um pouquinho mais de 6 quilômetros. Um pouquinho mais de 6 quilômetros, então visita-se só 10% dela. 10%. Tem vida aqui dentro? Tem animais? Tem algum tipo de predador, alguma coisa assim? Então, a partir do momento que você faz uma modificação em uma caverna,
algum sistema de vida eles começam a modificar, né? Mas além da iluminação, para fora da iluminação, você vê algumas formas de vida que você não é habituado a ver lá fora, né? É, por exemplo, a gente tem lambari ali para dentro, que ela já começa a passar por um estágio de vamos dizer assim, ou se adaptar ou evoluir, depende da teoria que a pessoa acredita, né? Uhum. A gente já conseguiu ver lambari ali mais adentro, algumas que nascem torta, algumas que nascem com uma bolha em volta do olho, então ela vai tentando achar uma forma de se adaptar ao ambiente. Ao ambiente, né, que ela está. Uma coisa interessante que a maioria das pessoas não sabem, e os espeleólogos até explicam, mas a gente não presta atenção ou não tem oportunidade de ver, como é que se formam as estalactites e as estalagmites. Aqui, ó, você pode ver que a água vai pingando e vai escorrendo. Essa água vem carregada de material mineral. Olhando, você não vê, você não consegue ver isso no olho nu. Mas ela vem com esse material. E ao passar dos anos, milhares de anos, esse material vai se decompondo de um lugar e se recompondo em outro. São as estalactites e as estalagmites. E aqui você pode ver muito bem como é que é esse processo. A água é outro elemento abundante por aqui, pingando do teto o tempo todo. O rio de águas cristalinas corta toda a sua extensão e é o responsável pela formação da caverna, arrastando sedimentos e lapidando as paredes por milhares de anos, um processo que nunca termina. Essa a caverna ela tem várias galerias, né? Esse é o primeiro salão de entrada, salão do anfitrião, né? E o nome dessa galeria é em função dessa formação que a gente tem do lado, que é a anfitriã, né? A primeira formação de entrada da caverna, né? Dos 600 metros que o visitante pode percorrer, a caverna apresenta vários salões naturais, cada um com sua característica peculiar e beleza. O guia vai explicando os nomes e a sua origem, o que torna a expedição bastante interessante. Impressionante aqui dentro da caverna é a umidade. Segundo os guias, chega a 90% o índice de umidade aqui dentro da caverna, o que beneficia muitas pessoas que querem entrar e tem problema de respiração, por exemplo. Outra coisa que vale a gente mostrar é que aqui atrás de mim tem um sistema de botões. São as emergências, são os monitoramentos de emergência. Se alguém tiver algum problema e for preciso de ajuda, é só bater e chama ajuda para ver o que está acontecendo e principalmente socorrer quem precisa. Outra coisa que impressiona aqui na caverna são essas passarelas. Imaginem vocês que há mais de 40 anos foram feitas essas escadas e essas passarelas. O trabalho era imenso, porque naquela época as técnicas de construção eram muito limitadas. O pessoal tinha que trazer o material nas costas, bater o concreto na enxada e quebrar tudo na picareta. Há 40 anos atrás, fazer isso aqui foi realmente uma obra muito difícil de ser concluída. Essa parte que a gente está é o salão principal da caverna. A gente chama de catedral, porque lembra muito uma igreja antiga, né?
É o salão mais ornamentado do trecho de visita da caverna. E uma das coisas bem interessantes desse salão é que é possível você ver um espeleotema diferente, né? Além de estalactite e estalagmite, a gente tem as helictite, que são as formações que saem nas laterais da caverna. Né? Estalactites, estalagmites e outras formações geológicas podem ser conhecidas e estudadas com riqueza de detalhes e com acompanhamento. Mas quanto mais aprofundamos na caverna, o visual fica alucinante. Final da nossa viagem épica. Esse lugar aqui é o último saguão onde é possível o turista visitar. Nesse lugar aqui, você tem na parede uma inscrição, um desenho natural que lembra a cara do diabo. Foi isso que originou o nome da Caverna do Diabo. Até aqui a gente chega com monitoramento e com passarelas, mas se você quiser continuar, ainda existem mais de 6 quilômetros, que é apenas para profissionais e pesquisadores. Imagina a dificuldade de se fazer esse caminho até lá. É um buraco feio, escuro, difícil de andar. Por isso, a visitação vem até aqui. Mas qualquer um pode visitar a Caverna do Diabo. Você paga uma pequena taxa e visita. Tem monitores de plantão, tem restaurante. Tem uma estrutura fantástica para quem quiser conhecer. E também, para você que quiser conhecer outros parques, você visite o site da Fundação Florestal. O estado de São Paulo tem muitos parques como esse, fantásticos, que você pode conhecer e visitar. Hoje, o Laços da Terra esteve na Caverna do Diabo. Matrine, tecnologia e inovação na proteção de diversas culturas. Matrine é um acaricida inseticida que age pelo contato e de maneira sistêmica na planta. O produto é indicado tanto para grandes culturas como para hortifruti, agindo no controle e eliminação de diversas pragas. Matrine é um produto natural. Com essa formulação, Matrine não deixa resíduos nas plantas e nem no solo. Conheça mais sobre Matrine pelo site. Isso é inovar com responsabilidade. Isso é Dinagro. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripa Náutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Laços da Terra. Oferecimento. Matrine. Estamos de volta e agora no programa é hora de moda sertaneja. Tem uma dupla que eu amo de paixão, João Carlos e Carlos Leite. Cantamos uma moda juntos, Comitiva Esperança, e você acompanha agora. Ninguém tem pressa de chegar. A nossa estrada é boiadeira, não interessa onde vai dar. Onde a comitiva a esperança chega já, começa a festança através do Rio Negro.
Nhecolândia e Paiaguás. Vai descendo o Piquiri, o São Lourenço e o Paraguai. A comitiva vai tocar, moda ligeira, que é uma doideira, assanha o povo e faz dançar. Oh, moda lenta, que faz sonhar. Onde a comitiva a esperança chega já, começa a festança através do Rio Negro. Nhecolândia e Paiaguás, vai descendo o Piquiri, o São Lourenço e o Paraguai. E tempo bom que tava por lá, nem vontade de regressar. Só voltando eu vou confessar, é que as águas chegaram em janeiro. Descolamos um barco ligeiro, fomos pra Corumbá. Descolamos um barco de gelo, fomos pra Corumbá. Programa, quero mandar um abraço para todo o pessoal de Poços de Caldas que assiste o programa, o meu amigo Mochador, Caboclo Batuta, que gosta demais, o Paulinho da Bota, aquele lá é outro também, que não perde um programa Laços da Terra, muito obrigado pelo carinho. Você que quiser ver ou rever esse programa, entre no nosso canal do YouTube, digite Laços da Terra, dê o seu pitaco, se inscreva, participe e maratone. São mais de 700 vídeos para você matar a saudade ou para conhecer grandes artistas do passado e da atualidade. Não se esqueça, vá conhecer o canal Laços da Terra no YouTube e se inscreva. Obrigado a todos pelo carinho, Deus abençoe, que essa semana seja muito boa e que Deus esteja sempre aí do seu lado, te protegendo. Fique em paz, a gente se vê. Tchau!